Oeste Americano, 1165 d.C. Distribuição Flash Star. A Lenda do Cavaleiro Fantasma. Versão brasileira. Estúdio Gábia, São Paulo. Mil oitocentos e sessenta e cinco d.C.
Eu disse para matá-lo. Isso mesmo, garoto. Solte sua raiva. Suicide? Sim, senhor. Parece que o novo homenzinho da casa decidiu vingar a honra de sua família. Ou o que sobrou dela. Não me diga. Leve o jovem rebelde para lá. Sim, senhor. Vem cá. Fique aqui. Dê sua arma ao garoto. O quê? Entregue sua arma. Não deixe ela cair. Este é seu dia de sorte. Vai morrer como um homem. Eu vou contar até três. E quando eu chegar no três, eu aconselho você a atirar em mim. Antes que eu atire em você. Um. Dois. Três. Suicide, junte os cavalos e os mantimentos. Vamos nos juntar ao resto do grupo na cidade. Vamos logo, TJ. Acaba logo com a dona. Olá, TJ. Onde está sua arma? Pode trazê-lo até mim? Melanie, minha querida, creio que tudo ficará bem. Preciso que seja forte, está bem? Preciso que seja forte para ajudar a mamãe. Matthew e o papai vão ficar longe por uns tempos, mas eles estão bem aonde estão. Eles te amam muito, sabe? Preciso que você me ajude, está bem?
Fique aqui. Olá? Tem alguém aqui? Tome. Vamos, vamos. Coma. Coma isso. Pegue. Coma, minha filha. Coma. Quem é você? Hã? A quem procura? Preciso de ajuda. Por favor. Nós precisamos de ajuda. Estávamos indo para nossas terras e um homem apareceu e pegou a... Nossa senhora, eu lamento muito, mas tenho que pedir que se retire. O quê? Nathan, por favor. Siga o meu conselho e parta. Partir? Para onde? Não estão entendendo. Mataram meu filho e meu marido. Jane. Oh, Nathan, você não está ouvindo? Escute. Meu nome é Sarah Jenkins e aquela é minha filha, Melanie. Viemos de longe. Estamos sem dinheiro e minha filha está cansada. Precisamos de um lugar para repousar. Certo. Olá, Sarah. Meu nome é Jane. Esse é meu marido, Nathan. Somos os donos dessa loja. Vejo que estão cansados e com fome. Dá para notar. Podem ficar conosco por uns tempos. Jane. Nathan, não fale mais nada. Eu agradeço. Aos dois. Sigam-me. Vou levá-las para casa e dar-lhes roupas limpas. Que Deus nos ajude. Obediência. Perdemos tudo. Estamos procurando alguém que apanhe o assassino. Então vieram para a cidade atrás de justiça. Não existe justiça em Sogos. E quanto ao Tom, ele é o xerife agora. Está brincando? Tom Ferris assumiu esta manhã. Ele nem sabe no que está se metendo. Talvez ele possa me ajudar. Eu preciso de ajuda. Não vai conseguir a ajuda dele. Fiquei surpreso em não vê-lo fugir quando eles chegaram. Mas de quem está falando? Está falando de Melanie e eu? Não, por Deus, não. O que ele está tentando explicar, mas não está conseguindo, é que nossa cidade não é segura. Não é segura? Meu Deus, é muito pior do que isso. Você sabe o que está acontecendo nas ruas, sabe? Hã? Imbecil, você não sabe de nada. Cuidado com o que você fala. Mas de quem vocês estão falando? O mal está aqui. Ele passou pelo portão do inferno. Chegaram à cidade faz 2 dias. Assumiram o controle antes que alguém tivesse chance. De lutar? Aniquilaram metade da cidade. Não tivemos chance para nada. O xerife que foi o primeiro, ele era um bom homem. O líder dele chegou na cidade esta manhã. Juro que ele é a personificação do diabo. Não há misericórdia em seus olhos. Só a morte. Qual é o nome do líder? É difícil esquecer um nome como aquele. Blade? É. Jack. Eu não entendo, juiz. Não entendo o quê? Sua vez de jogar. Tá em xeque. Não. Tem que mover não. A peça. O senhor sabe do que eu estou falando. Eu não estou de acordo com isso. Não entendo por que nós temos que ficar de braços cruzados. A razão pela qual estamos sentados aqui é para que o povo entenda que a lei ainda existe em Sogos. Ordem, Tom. A ordem tem que ser mantida. Ordem? Isso mesmo. Juiz, eu acho que o senhor está mesmo cego, porque não existe... Não existe ordem mais aqui desde que eles apareceram.
E fala. Fala sobre pessoas como se fossem de Chicago ou outra cidade grande. Não sobrará nada depois que partirem, juiz. De qualquer forma, todo mundo já pensou em sair dessa porcaria de cidade. Está tudo seco, morto, e ninguém vem para esse lugar. A cidade não é uma porcaria. Joguei. Olha, o Phil leu no jornal que estão achando que a Califórnia é o melhor lugar para ir. Segundo o jornal, só é preciso que se coloque as duas mãos bem no fundo do rio e vai sair de lá com muito ouro. Quanto tempo acha que vão durar na Califórnia até uns desgraçados cortarem vocês em pedacinhos? Maldição, Phil! O que foi que aconteceu? Saia da rua, pelo amor de Deus! Fique aqui! Phil! Fica me aí. Larga! Senta aí! Não! Cala a boca! É isso, Tom. Está acontecendo neste momento. Preste atenção no que vou dizer. Eu não tenho muito tempo de vida. Então você tem que entender tudo agora. Está me entendendo? Você não vê, não fala e nem ouve. Entendeu? Pegue! Pegue! Bom, garoto. Vai se dar bem. Ora, ora. A cidade dos homens da lei. As pessoas que eu queria ver. Em que podemos ajudar? Quero o posto de subxerife. Quer mesmo? Isso é loucura. Não posso pôr como ajudante um criminoso, Blade. Então acho que meus homens também não podem se candidatar. Tem toda razão quanto a isso. É, estou vendo que fiquei sem alternativa. Mas eu quero muito me tornar o xerife daqui. O posto do xerife obtido pelo voto dos moradores da cidade. Juiz, eu não dou a mínima para o que as pessoas pensam. Eu só dependo de dois votos para vencer. O voto de vocês dois, cavalheiros. Eu vou contar até três. E no três eu quero ouvir seus votos. Você é um grande safado. Um imbecil arrogante. Quero meu voto, não é? Vou te dizer o que fazer com ele. Limpe o seu traseiro com ele e depois engula. Um. Dois. Três. Qual é o seu voto, juiz? O meu voto vai se danar. Seu desgraçado. Seu arrogante. Então, xerife? Qual é o seu voto? Juro que vou matar você. Eu juro. Ha,
Quem vai ser o juiz? Por que não deixamos que o ex-xerife decida? Danny? Maldição! Droga! Belo tiro. Meritíssimo. Droga! Bom, pelo poder a mim concedido, eu agora declaro vocês dois homens da lei. Da minha lei. Por quanto tempo vamos aturar isso? Meus dois filhos, John e Ethan, foram assassinados. E agora, por causa disso, não tenho mais herdeiros. Uma ação tem que ser tomada. Quantas reuniões mais faremos para achar uma solução para acabar com essa insanidade? Precisamos de ajuda. Tem solução? A cidade mais próxima fica a mais de 10 dias de viagem. E provavelmente, quando estivermos de volta, todos na cidade estarão mortos. Afinal, eles matam todos que tentam interferir nos planos deles. Maldição! Nós tentamos de tudo, mas agora temos que fazer alguma coisa antes que seja tarde demais. Eu vi com os meus olhos. Eu vi a bala atingir o corpo do demônio, mas a besta não morre. Do que o senhor está falando, pastor? Ah, do dia do juízo final. A Bíblia diz que quando a morte chegar, os mortos vão se levantar. Mas que idiotice! Desculpe, pastor. Mas eles são humanos, assim como o senhor e eu. De carne e osso, como o senhor e eu. E eles morrem da mesma forma que o senhor e eu. Se eles são humanos, por que não conseguimos matá-los? Por que não nos organizamos? Quem é aquela? Meu nome é Sarah Jenkins. Bem, Sarah, quando quisermos uma opinião feminina, pediremos por ela. Meu marido era David Jenkins. Ele e meu filho foram mortos por Blade e seus capangas. Sinto muito ouvir isso, Sarah. Mas como vê, estamos reféns desses monstros. Vamos nos organizar. Não estou falando de reuniões como esta. Estou falando de grupos armados. Ela tem razão. Temos que matar aqueles cretinos. Esperem um pouco. Não vamos nos exaltar. Acredito que posso negociar uma trégua com Blade. E como sabem, eu sou muito bom nas negociações. John, nós não temos nada para negociar com ele. Temos que nos defender antes que não sobre mais nada. Eu apenas estou dizendo que esta cidade nunca teve problemas antes. Não temos nem armas para lutar contra eles. E pelo que eu sei, ninguém aqui é bom o bastante para duelar contra um pistoleiro profissional. Seria pura tolice. É isso que estou tentando dizer. Pensem! Falou muito bem, conselheiro. Me deixou lisonjeado. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer o total apoio que eu e meus homens estamos recebendo da sua agradável cidade fantasma. Por favor, continuem. Escutem. Eu não quero matar vocês. Essas reuniõezinhas de vocês, bom, não está me deixando outra escolha. Além disso, eu acho que o pastor sabe mais sobre as escrituras. Não pode nos deixar em paz. Eu não posso. Eu protejo vocês. Eu sou o xerife. Uma ova que é! Yeah!
Por quanto tempo vai continuar com esse jogo, Sarah? Você pode acabar com todo esse sofrimento. É só trazê-lo para mim. No Suicide. Ah. Não vai contar o que está acontecendo aqui? É, por que estamos sem fazer nada? A cidade está ficando muito chata para mim. Ninguém pediu a sua opinião, Victor. Vamos agir quando Blade disser que podemos, não antes. Entendo. Está acontecendo de novo. Olha, Suicide, muito em breve você e Blade terão sérios problemas conosco. Problemas, Victor? Danny? Se estão com problemas, por que não contam para nós? Estávamos confabulando. Quer dizer, nós apenas queremos nos divertir um pouco, só isso, não é verdade? Mas o que não conseguimos imaginar é por que temos que seguir ele. Ele? Ele não parece mesmo humano. E tem mais, não fala com ninguém, só com você. Algum problema nisso, Victor? Se tem, por que não conversa com ele? E aproveita também para selar os cavalos dele. Não zombe de mim, Suicide. Eu só quero que você entenda que temos muitas dúvidas, só isso. É que tem coisa estranha. Essa história toda. Sarah, sinto muito. Fiz tudo o que podia. O que está dizendo? Oh, sua filha está com um ferimento grave na cabeça. Removi o fragmento da bala com a maior segurança possível. Mas não pude acabar com a hemorragia. Quando ela vai acordar? Na verdade, é difícil. É difícil dizer pela minha experiência em casos assim. Eu duvido que ela acorde. Lamento. Lamento muito, Sarah. Por favor, não a leve.
Ora, ora. Se não é a agitadora da cidade. Então nos encontramos de novo. Quem é você? Até pouco tempo. Ninguém foi capaz de sequer ferir meus homens. Aí você apareceu e matou um deles. Eu estava certo. Você é a mensageira. Cuide dela, Suicide. Mas não mate. Eu preciso dela viva. Jane, o que foi? Estão vindo, Nathan. Estão aí. Fique calma. Vá para os fundos. Vá. Está tudo bem. O que querem? Apenas viemos fazer compras. Só isso. Por que não pegam o caderno para marcar? Não há necessidade. Peguem o que quiserem. Fiquem à vontade. Oh, uau! É muita gentileza da sua parte, vizinho. Muita gentileza. Vamos lá, rapazes. Mais uma coisa. Não era nesse lugar que aquela mulher ficava? Não sei do que está falando. Não? Está me dizendo que não deu uma mãozinha para ela? Não. Não, por favor, nos deixem em paz. Sabe de uma coisa? Eu acho que você deu uma mãozinha para ela, sim. O que você acha, Danny? Não é uma mão salvadora? Parece, senhor. É, parece. Eu digo que essa mão é salvadora. Você diz que não é. Bom, não podemos ter um conflito aqui, não é? Eu proponho um acordo. Eu quero essa mão emprestada por um tempinho. Não! Digamos até resolvermos esse nosso conflito. Hum? O que me diz? Cala a boca, vagabunda. Depois eu devolvo. Não, Nathan, não. Não. Atenção, escutem todos. Espero que ninguém mais tenha a ideia de dar uma mãozinha para alguém de fora. Sem antes pedir a nossa permissão.
Bem-vinda, Sarah Jenkins. Como sabe o meu nome? Onde estou? Meu povo passou pela mesma escuridão que você. Alguns foram possuídos por um curandeiro muito poderoso. E um mal se espalhou entre nós. Um mal que não pertencia a esse mundo. Há muito, muito tempo, tínhamos o poder de lutar contra essa criatura das trevas. O meu povo se livrou dele. E agora voltou para ressuscitar seus guerreiros. Temos que impedir. Blade? O que foi, Blade? Você está bem? Estou. Estou, sim, muito bem. Tem algo por lá? Eu não sei. Ainda. Obrigada, senhor, pela água. Quem é você? Pode me ouvir? Pode falar? Beogideon. Esse é seu nome? Beogideon? Conhece aquela cidade? Ela se chama Sogs. Uma gangue de assassinos tomou conta dela. Mataram minha família. Ninguém consegue detê-los. O líder se chama Blade. Dizem que é o diabo personificado. Onde vai? Não ouviu nada do que eu disse? Eu... Mas... Minha filha está morrendo! Me ajude! Por favor! Não vou sossegar enquanto eles não tiverem o que merecem! Está me ouvindo? Não vou desistir! Eu não vou desistir.
matar ela, Blade. Eu admito que ela é bastante obstinada, não acha? Mata ela. Não. Ainda não. Espere mais um pouco. Quanto tempo ela vai ficar assim? Bem... eu tentei o chamar por ela. Ou ela decidiu acordar. Vamos ter que esperar, Sarah. Bom dia, senhora. Parece que dormiu bem, hein? Onde está o seu líder? Ah, o Blade? Ele foi cuidar de negócios. Fique quieta aí que eu vou abrir a cela, tá bom? O que vai fazer? Você vai ver. Eu quis você desde o primeiro instante que a vi. O quê? É isso mesmo, senhora. Nós vamos nos divertir um pouco. Está louco? Não, não estou louco. Você vai ser minha, entendeu? Eu quero sentir o quanto você é safada. Oh. Olha só. Não! Não! Oh! Oh! Não! Senhora! Puxa, puxa. Oh! Vai lá! Faz alguma coisa com ela, vamos! Dê uma lição nela! Vamos! Nossa, que homem, Danny! Pai, levai-a, por favor. Levai-a embora. O senhor é meu pastor e nada me faltará. Lady, não quer ela morta. Não vou matá-la, só vou me divertir. Você tem bastante energia, não é? Vamos ver quanto dura essa energia. Posso ajudá-lo, forasteiro? Você não sabe no que está se metendo. Peço que vá embora daqui. Não quero ter que atirar em você. Caramba, não ouviu nada do que eu disse? Obrigada. Maldição, Blade. O cara é muito rápido. Nenhum forasteiro vai ameaçar a nossa posição aqui. Não, não mesmo. Isso não quer dizer nada, Suicide. Fique calmo e beba comigo. Vamos lá. Ele levou um tiro na mão.
Danny não teve nenhuma chance. O forasteiro tinha uma arma esquisita. Eu nunca vi uma arma igual. Perdemos muitos, muitos homens aqui. Você disse que... Cala a boca! O que aconteceu com Danny foi um acidente. O que mais me preocupa é aquela mulher. E quanto ao forasteiro? O que é que tem ele? É uma nuvem passageira. Concentre-se na mulher. Eles virão atrás da Sarah. Precisamos achar um lugar para escondê-la por uns tempos. Ela pode ficar sob a proteção do senhor na igreja? É o primeiro lugar que vão procurar. E a nossa igreja é muito pequena. Onde vamos colocá-la? Ela fica comigo e com Nathan. Vamos escondê-la. Jane, não, eu estou não quero... cansada de me esconder. Sarah ficará conosco. Não vamos mais fugir. Faremos a nossa parte. Estão na casa do senhor. Vieram se confessar, meus filhos. Cale essa boca, pastor. Maldito seja seu Deus. Não profanem a casa de Deus. Estamos procurando uma mulher de nome Sarah. Eu disse que procuramos uma mulher que se chama Sarah. Diga alguma coisa, pastor. Meu amigo tem pavio curto com religiosos. Então, onde ela está? Onde? Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Cale a boca! Olha, eu não sei o que você quer, forasteiro. Mas não se meta no assunto dos outros. Vamos matá-lo. Que Deus o abençoe, seja lá quem o senhor for. Eu gostaria... Ah, meu... Ao meu ver, Blade o conhece. O senhor o viu de perto. O que tem a dizer? Eu digo que o anjo das trevas tem duas caras. Uma, a mesma do mal, que encontra a vida através da morte. Pelgideon está nos ajudando. Ajudando? Ele está atrás do Blade. O que vai acontecer conosco se esse homem matar o Blade? Não haverá diferença. É outro demônio atrás de nossa alma. Estão vindo. Depressa, Sarah, esconda-se. Ah!
Ora, ora, ora. Tem muita gente aqui a essa hora da noite. Não concordam, rapazes? Sim, senhor. Estamos apenas conversando. É mesmo? Então, por que não fomos convidados? Amigo. Tem uma mãozinha presa na porta da frente. Não é, senhor logista? Uma mão que precisa da outra. É verdade. E assim uma mão lava a outra. Eu não falaria sobre mãos, Danny. Depois do que aconteceu a você. Acreditamos que a tal Sarah está aqui, senhor logista. É mesmo? De onde você tirou essa ideia? Procuramos por toda a cidade. E aí imaginamos que, talvez, você não tenha aprendido bem a lição. Podem usar todas as mãos que tiverem, não vão achar nada. Filho da mãe! Mesmo com uma mão, eu acabo com você, seu maldito! Eu te mato! Então, garoto, mostre alguma coisa. Como é que é? Alguém pode me explicar o que está acontecendo aqui? A gente está procurando a mulher. E vocês acharam? Não. Estávamos apenas... mostrando que são os fracos. Não. Não é isso, Blade. Esse desgraçado zombou da minha mão. Sua mão? É, senhor. E você revidou batendo nele? Sim, senhor. Meu Deus. Eu perdi a paciência com essa cidade. A tal mulher, Sarah, deve se entregar amanhã. E ainda temos o assunto do... forasteiro... a ser resolvido. Ele feriu um dos meus homens. E nos deixou de muito mau humor. Por isso agora... mataremos um de vocês. Pegue o fazendeiro. Será enforcado de manhã. Por favor, não faça isso. Eu tenho um filho. Pegue o garoto também. Deixe o garoto fora disso. Pegue o lojista. Não, não! Não, Jane, por favor, não se aflija. O senhor sempre vence o diabo. Todos serão enforcados pela manhã. Quais são suas últimas palavras, meu velho? Mas que pena. Eu não estou entendendo nenhuma palavra do que ele está dizendo. Vamos lá, Bigfoot. Aguenta aí. É só uma dorzinha no pescoço. Maldição! Você é doente, Danny. Eu não estou satisfeito. Ô, Victor, vamos juntar o garoto com o pai. Algum olha... problema, Victor? Olha ali. Estão vendo? O que é aquilo? Ora, Bigfoot, é aquele maldito atirador. Eu não vou me meter com ele. Cala a boca, Danny. Vamos lá, rapazes. Ele não vai ser rápido contra todos nós. Mas e o enforcamento? Cuide disso, Danny. Por que eu? Porque você está com a mão machucada.
Não meta o nariz onde não é chamado, forasteiro. Está mostrando ter muita coragem aparecendo aqui. Eu não ouvi seu nome, forasteiro. Você tem nome? E então? Tem? Vamos logo, rapazes! Matem ele! Se não disser o seu nome, nós vamos ter que te dar um. Vamos ver qual é o nome apropriado. Podemos te chamar de Bundão. A gente não pode pôr esse nome, não, Victor. Por que não? Porque ele não tem bunda. Senhor, não conversamos muito, mas o senhor também é médico. Ela precisa da sua ajuda agora. Blade? Eu espero que não se importe, mas a garota vai ficar conosco por um tempo. Ela não pode ser removida devido ao seu estado atual de saúde. Pelo que me lembro, nós temos um aviso a quem ajudasse gente de fora da cidade. Não sei do que está falando. Suicide? Já estava preocupado com a demora. O que aconteceu? O forasteiro apareceu do nada. Quando vimos o que estava acontecendo, já era tarde. Foi uma coisa horrível, muito feia. E o resto dos homens? Estão mortos, Blade. O forasteiro parou de atirar nas mãos das pessoas. E por que está vivo? O desgraçado, para tirar a arma da minha mão, atirou uma faca. Aquele homem não está vivo. Ele não é humano.